Às vezes você se sente só e desprezado. Quando a prova está doendo e você sofre calado. Muitos que diziam serem seus amigos te abandonaram e você ficou sozinho a lutar. Muitos criticam, zombam e riem de você. Dizem que você é perdedor e que não vai vencer. Mas eles estão enganados, pois quando você clama, Deus abre os céus pra você. Deus vai bradar em seu favor, ele vai agir. E as portas fechadas vão ter que se abrir. Deus vai entrar com providência na tua história. Deus vai abater os inimigos de uma só vez e provar pra todo mundo que só Ele é Deus. E faz a história do homem ninguém revoga. E vai ser inédito o agir de Deus na sua vida. Vai ser inédito o agir de Deus. Ele tem a porta de saída. Vai ser inexplicável o que Ele vai fazer. Fechadas vão ter que se abrir. Deus vai entrar com providência na tua história. Deus vai abater os inimigos de uma só vez e provar pra todo mundo que só Ele é.